E aí, meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque no caso eu sou o Gêmeos, trazendo mais uma gameplay de Ark Survival Evolved. E no vídeo de hoje estamos de... Como é que é o nome desse bicho? Esqueci, meu Deus do céu. Mas quando eu lembrar eu falo pra vocês, sério. Eu acho que é uma Voyager, galera, se eu não me engano. Tá tendo uma confusão aqui, ó, tem um Giga ali. Toma. Bora ver se... Que é isso aqui? Um esqueleto aqui, ó. Tem esqueleto aqui. Caraca, velho. Toma. Bora chegar aqui nessa pancadaria aqui que tá rolando aqui já contra esse giga aqui. Vou matar tudo. Eita, velho. Toma. Toma. Eita. Sai fora, sai fora, seu bicho feio, sai! Toma! Caraca, esse bicho não morre não! Ai, sai daqui! Ai, ele tá correndo atrás de mim! Toma, toma, toma! Toma! Eita, que fight louco! Caramba, velho! Agora tá todo mundo querendo matar o Giga aqui, ó. Todo mundo querendo matar ele. Toma. Eita. Caraca, velho. Não, velho. Vou matar o Giga, não precisa me bater, não. Ai, galera. Então, calma, deixa eles lá. Brigando com gigas, ai, me deixa em paz. Já sei, eu vou usar essa aranha contra ele. Quer ver? Essa aranha não, esse centopeia. Aí, ó. Ih, a centopeia tá quebrando ele agora, lá. Vou ficar só aqui assistindo, galera. Ih, tá apanhando, hein. Olha que fight louco. Vamos ver quem ganha. Toma. É, quando eu chego é assim, né? Eita, vê esse esqueletinho aqui. Ai, me solta, velho. Sai. Me deixa em paz. Ai. Vê assim. Essa briga com essa aranha aqui. Parecida comigo. Por sinal. Ela mata ele. Ele vai se confundir. Uau. Falei, é burro. Ele se confundiu. Eu vou me confundir também. Vou matar o de cá. Será que eu consigo matar esse aqui? Toma. Uau, Katia. Uá, Katia! Ai, ai, ai! Meu Deus do céu, eu não gosto de arrumar briga com esse bicho, não. Esse bicho é forte. Ai, mamãe, esse menino, socorro! Ai, consegui girar. Toma! Ai, tô conseguindo, galera. Meu Deus do céu. Toma, toma. Vou te dar um super. Vizinhadas de garra. Toma! Caraca, mano. Morreu? Poxa, do nada ele sumiu, galera. Que louco. Vou matar esses aqui também. É parecido comigo. Mas eu não quero, não. Eita. Uhul. Toma. Toma. É briga de parentes agora, que eles são parecidos comigo, ó. Toma, toma. Eita, velho. Caraca. Toma, ansiosos. Toma, toma. Ih, tem 3 contra 1. Que covardia. Vou focar em 1, galera. Se eu não conseguir derrubar, não. Parece que caiu. Consegui, tá vendo? Tem que ter inteligência. Se a gente focar em 1, a gente consegue derrubar. Agora, se a gente ficar trocando porrada com um só, com os dois, quer dizer... Dois não, quanto tiver aí é pior. Aí eu vou focar nesse daqui, ó. Essa ponta. Eu não tô bocejando, meu Deus do céu. Caraca, velho, bora focar em um. Olha, um tá caindo, eu acho, hein. Toma, toma, toma. Isso. Caraca, velho. Eita, velho. Toma. Tem esse aqui, vai cair, ó. Esse aqui vai cair, ó. Da ponta de, esquerda aqui, ó. Oxi, o da ponta direita que caiu. Toma, toma, toma. Eu também não, você também vai cair. Vai, toma, toma.
Caraca, velho, caiu. Tudo machucado no cara, galera, olha. Meu Deus do céu. Com o meu fatality aqui, ó. Meu speciality aqui. Uau. Toma, toma, toma. E toma. Eita, velho, morreu. Ah, ele voou, eu queria matar aquele bicho ali, ó. Pra seguir ele ali, que uma hora ele vai descer. Eu acho. Será que ele vai descer? Acho que não. Difícil. Aqui, escorpião. Bora, escorpião, escorpião. Bom. Que foi outro golem daquele? Golem não. Não, obrigado, não quero jogar com você. Bora atacar um dano, se vai ficar, gente. Bora dar um de. Qual é o nome daquele bicho que ataca uma espécie? Tá no assim. É. Caraca, como é que eu esqueci esse nome, velho? Ih, quer brigar com a gente, não. Bora ver aqui, né? Bora dar um de. Ah, mano, não acredito que eu esqueci aquele nome. Ai, como você foi uso. Morreu. Poxa, parece que ela é minha amiga. Oi. Não, não, fizemos a menina, ela só queria ficar a gente. Vamos acabar com aqueles dois ali também. Três, hein? Melhor ainda. Muito mais melhor. E esse forte acabou com o outro lá, com aquele corvo que ele é forte pra caramba, velho. Uou, consegui subir em cima dele. Será que consigo subir não? Será que consigo não? Vou subir fazer parkour em cima dele, ó. Vai, vai. Ah, não consegui subir. Toma. Caraca, velho. Esse aqui é forte, hein, galera. Parece que a noite aqui esses bichos ficam mais fortes. Menos eu, né? Continuo fraco. Forte ainda. Toma, toma. Uai. Toma. Caraca, velho, imortal, é? Toma, sofrioso, toma, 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 toma. Toma, sofrioso. Caraca, velho, esse bicho morre não, galera. Vou dar um especial aqui, que é pra dar mais dano nele. Toma um especial de novo. Toma. Uma. Caraca. Toma, sofrioso. Ah, meu Deus, eu consegui matar ele. Você é louco, o bicho não morre. Toma. Eita, bag. Ah, meu Deus do céu, tá difícil matar aquele bicho. Tá quase, o bicho é quase imortal, velho. Olá, família. Vamos te tretar. Uhul! Recorre com essa briga. Eita, velho. Olha isso. Que luz foi essa, velho? Consegui matar um. Esse daqui à noite fica mais fraco. Agora aquele. Aquele. Centopeia, sei lá o que. Fica bem mais forte hoje, galera. Eita. Olha, ó. Tá vendo? Ai, olha ela aqui de novo já. A centopeia aqui. Caraca, velho. Toma. Não, eu não quero abrir com você, Topé. Você não morre não, você é imortal. Eu vou matar esse bicho aqui e cair fora. Toma, toma, toma. Eita, bag. Ai, meu Deus do céu. Tô bocejando muito agora. Ai, ai. Toma, toma, toma. Eu gosto mais do vermelho aí, ó. Minhas costas é vermelho, não é amarelo, que você é feia. Não que eu esteja falando que amarelo é feio, galera. Não. O que é aquilo ali, velho?
Ah, aquele bicho lá. Ah, meu Deus do céu. Toma. Eita, velho. Toma, toma. Uou. Eita, esse aqui vai ser muito mais forte que o normal, galera, hein? Toma. Eita, nem vi que era nessa cara. Eu gosto dessas poeiras, assim, quando eu vejo essas poeiras, eu tô ligado que é aquele bicho lá, velho. Meu Deus do saco, galera, esse bicho é muito forte. Corre, corre daí, caramba, velho. A noite, o bicho fica forte demais aqui, galera. Olha isso, mano. Eita, tem que ter cuidado com ele. Ai, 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 tá bem. Toma, atacando e correndo. Não vê, não. Uou, toma, toma. Caraca, velho. Esse bicho não cai, não. Ele tá ficando... Quando dá ninja, ele fica forte também, eu acho. Igual aquele outro lá. Eita. Isso é com estratégia. Caraca, velho. Ele não cai, olha isso. Não tem jeito que eu faço que ele caia, velho. Caiu? Impressão minha, ele ficou menor, galera. Oxi. Toma. Acertei vários agora, hein? Toma. Só sequência. Uou. Isso. Ai. Toma. Ai, caramba, não consigo matar ele, não. Tá muito forte, velho. Olha isso, galera. Meu Deus do céu. Galera, mas então esse foi o vídeo de hoje, galera. Ai, deixa eu correr, mano. Não vou matar esse bicho, não. Esse bicho é muito forte. De noite ele fica muito forte. Esse foi o vídeo de hoje. Arrebenta o dedo no like e se inscreve no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. E fui.